Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa linda tiara, pessoal. Olha que linda que ficou essa tiara. Fiz ela, gostei e vim trazer ela aqui para o canal. É a nova versão do laço cruzado com gravatinha. Aí eu coloquei essa linda flor de organza e o aplique de biscuit. Ficou muito lindo. Espero que vocês gostem. Essa linda flor vocês encontram com a Alê Laços e Acessórios, parceria aqui do canal. Esse lindo aplique vocês encontram com a Alê Artes, também parceria aqui do canal. Fita, tiara e acessórios vocês encontram com a mãe e filha Fitas. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo dessa lindeza? Vou estar usando esse lindo aplique de sereia de biscuit lá da Le Arts, tá? Vou estar usando essa linda flor de organza lá da Le Laços e Acessórios. Para o acabamento na tiara, vou usar aqui 4 centímetros da fita número 2. Essa florzinha minha aqui, pessoal, ela é de 5 centímetros. Vou estar usando uma tiara de dentinho. A minha tiara mede 37,5. Fita número 9, gorgurão, duas vezes de 20 centímetros e duas de 9 centímetros. O que é que vamos fazer, pessoal? A gente vai vir aqui, ó, vai dobrar aqui pro meu lado direito, vou colocar aqui por cima, um pouquinho só por cima, e vou trazer esse aqui rente ao meio aqui, tá, pessoal? Um e meio de cada ladinho, tá? E vou prender todo mundo. Esse eu fiz pro meu lado direito. Esse eu vou fazer pro meu lado esquerdo. E vou fazer a mesma coisa. Sobrando aqui de cada ladinho, um e meio. Ficando assim, pessoal, agora eu vou pegar essas aqui de 9 centímetros e vou selar unindo essas pontinhas, tá? Unindo as pontinhas, vocês vão vir e vão arrumar ela rente aqui, ó, com essa aqui. Fazendo isso, pessoal, a gente vai dar 8 pontos, vai ser dois aqui na lateral e 4 aqui por cima, tá bom?
Agora, pessoal, aqui na altura de 10 centímetros, vamos colar o nosso laço. Fazendo isso, pessoal, eu vou vir agora e vou colar o meu aplique aqui, tá bom? O que que eu faço? Tec Bond 3, passa aqui no meio do laço. Veja a posição que eu vou colocar o meu aplique. Passa um pouco de cola quente. E cola ele aqui. Após fazer isso, você segura por alguns segundos e não vai soltar mais. Como eu aplico aqui já colado, pessoal, vocês podem deixar assim ou colar a flor igual eu vou colar, tá? Eu venho, passo cola e colo aqui a minha florzinha. Tiara com a nova versão do laço cruzado finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Essa tiara aqui, pessoal, eu vendo ela de R$28, tá bom? É uma tiara que vocês gastam pouco material e é lucrativa. Se ainda você não foi inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!